Batman. Mulher gato. Guerreiros se aproximam de Metrópolis. Já cansei dos seus jogos, Selina. Você não está nem um pouco curioso? A curiosidade matou o morcego. Começou. Espaço para melhorias. Então, este é o seu lado vulnerável. Batman venceu. Arlequina. Guerreiros se aproximam da Fortaleza da Solidão. Harleen, você está perdendo o controle. Faz parte do meu charme. Isso a deixa perigosa. Começou. Desperdice meu tempo. É melhor brincar direito. Como achou que isso acabaria? Leve. Você tem muitos morceguinhos na cabeça! Ah!
Batman venceu. Mulher Leopardo. Guerreiros se aproximam de Kandak. Quer ser o poste de afiar garras, Batman? O que você acha? Que você não tem escolha. Começou. A deusa vai me agradecer. Batman venceu. Estelar. Guerreiros se aproximam da cidade gorila. Você está me dando outra chance? É a sua chance de provar seu valor. Sua paranoia é sempre previsível. Começou. Pense sua estratégia. Batman venceu. Era venenosa. Guerreiros se aproximam de Metrópolis. Como você escapou? Na vida tudo tem jeito, morcego. A vida também pode acabar algemada. Começou. Repense sua estratégia.
Renda-se a mim. Eu nunca desisto. Gotham, Batman. Batman venceu. Magia. Guerreiros se aproximam da Batcaverna. Eu sei exatamente como derrotar você. Mas você vai precisar da ajuda da Zatanna para isso. Logo vamos descobrir. Começou. Chama magia negra. Já estou muito à sua frente. Seus brinquedinhos não me assustam. Batman venceu. Supergirl. Guerreiros se aproximam do asilo Arkham. Esse S dava esperança às pessoas. Quando eu acabar, ele o fará. Prove pra mim. Começou. Ora, não seja. Sou seu inimigo, Kara. Ah!
te bater o dia todo. Batman venceu. Canário Negro. Guerreiros se aproximam de Atlântida. Eu deveria ter ficado para ajudar, Bruce. Você voltar foi o bastante, Diamond. Então prepare-se, porque vou arrebentar. Começou. Selvagem tem te ensinado. É um prazer continuar te batendo. Depois disso, vamos tomar uma. Se esforce mais. Melhorou, mas ainda não é o bastante. Vou aumentar o tom. Batman venceu. Vixen. Guerreiros se aproximam da prisão do Sol Vermelho. Ainda não é tarde para ir embora. Já falei, Batman. Quero ajudar. Me mostre. Começou. Desperdice meu tempo. Adivinha qual animal é o próximo? Já estou muito à sua frente. Eu não sou só um rostinho bonito.
Batman venceu. Poderosa. Guerreiros se aproximam do asilo Arkham. Desculpe pelos danos à propriedade. Confie em mim, eu posso pagar. O que mais vai ter no meu teste da Liga da Justiça? Começou. Desperdice meu tempo. Eu luto pela verdade, justiça e igualdade. Batman venceu. Mulher Maravilha. Guerreiros se aproximam da nave caveira. Contei a verdade a Kara. Esqueceu detalhes importantes. Para protegê-la de você. Começou. Você será desligado. Não tenha tanta certeza. Isso não vai acabar bem para você. Não me importo em sangrar um pouco. Batman
Batman vencer.